Alright. Apostas encerradas. 21% de apostas no Sr. Hate. 79% de apostas no Sr. Drop of Dead. Vamos nessa. Partiu. Temos ali já a feiticeira no chão, meu Deus. Já tomou o primeiro estouro. Conseguiu até segurar bastante o ali, hein sorte dela que o combo não foi prolongado, isso deu uma sobrevida ali razoável por isso, até provavelmente que ela conseguiu tancar, mas temos um grave de novo, foi pro chão e aí não tem jeito, vê puxado novamente, Drop of Dead está com sede por essa vitória, essa vitória meio que coloca o Drop of Dead nos top 32, o que vai aí já colocar ele para competição do top 32, então o menino está com sede, ele precisa dessa vitória de um jeito ou de outro. Replay ficou meio fuleiro, né? Eu diria. Vamos lá, vamos para o segundo round. 1x0 para o Guerreiro, que colocou pressão infinita em cima do hate agora. Lá vamos nós, começando... O segundo round. Grebezinho conectado. Meu Deus do céu. Meu amigo! Shift direito. Tava chegando ali para acabar com a história. A feiticeira puxa no finalzinho. Vê. O guerreiro vem agora. Bufado. Sangue nos olhos. Esbugalhou. Os olhos trincou os dentes. Mordeu a língua. Meu Deus do céu. Segura, guerreira. Shift F. A feiticeira... Vai tentando sobreviver ali, mas o guerreiro não sai de cima. Mais um grebe. Jesus do céu, tadinha dessa feiticeira, completamente obliterada ali por um trator que não parava de ir para cima dela de jeito nenhum. A feiticeira tentando encaixar alguma coisa, mas a cada ataque tava o guerreiro lá com o escudão dele prontinho para puxar o grebe. Você tá maluco. Vitória aí do Guerreiro mais uma vez e a situação tá complicadíssima pra feiticeira. Você tá doido? Muito bem, vamos lá. Vamos para o terceiro round, 2 a 0 pro Guerreiro por enquanto. Guerreiro vai para cima, defende ali o TBS. Já tá no chão a feiticeira já, como prolongado. Quase. Meu Deus do céu. <laughs> quase que o Guerreiro jogou a feiticeira lá dentro de novo. Ele falou: Volta pro túnel, caralho, volta, volta. Já foi quicando, quase que o portão ali. Vira uma guilhotina em cima dela. Nem conseguiu puxar o V. Uma loucura. Vitória do senhor Drop of Dead de 3 a 0. Rapaz. Para quem apostou no número 2, receba, meu amigo.